Gente, então vamos lá almoçar, né? O dia da vida como ela é. Hoje nós vamos aqui no prato de dieta. Vocês viram o que eu como na minha semana e a maioria das vezes eu como isso, né? Que eu tô comendo. Tô salivando. E é uma coisa nutritiva, né? O problema é que a gente tá acostumada com aquela comida pesada, né? Com carboidrato, fritura. Tudo bem que eu nunca fui muito de comer fritura, né? Mas, então esse aqui é o meu almoço, geralmente, de todo dia, que eu tenho feito na minha dieta. A minha sorte, gente... Eu adoro ovo, sabe? Tenho comido ovo até não querer mais. Carboidratinho, só carboidrato, tudo bem? Gente, vocês viram ali no vídeo que eu mostrei, que eu recebi do carteiro ali um bolo maravilhoso, um bolo de noiva, que veio do Recife pra mim, o Rinaldo. Rinaldo, muito obrigado, viu, Rinaldo e Adriana, vocês dois são dois fofos, viu? Eu comentei com ele, que a gente tem contato ali pelo WhatsApp, pelo Instagram, e eu falei pra ele que eu tava com vontade de comer esse bolo aqui, que ele é de Recife. Mas ele acabou achando lá já uma pessoa e acabou me mandando. Até eu brinquei com o carteiro, quando o carteiro trouxe o bolo. Tô salivando, gente. Eu falei pra ele, falei, olha esse bolo, esse meu pacote aqui veio de João Pessoa, que me mandaram um bolo de noiva, que é um bolo de Recife, que é um bolo... ele é patrimônio imaterial de Recife, é um bolo que é especialmente de Recife. E aí o Rinaldo acabou encontrando lá e me mandou. Então, gente, olha, é um pedacinho de nada pra eu não sair da minha dieta. Eu vou congelar o bolo, porque se eu deixar ele na geladeira, eu vou acabar comendo ele fora de hora, né? E também pedaços ali que eu não posso comer, né? A gente tem que ser realmente ali bem restrito mesmo, carboidrato, principalmente doce, né, gente? Mas eu não vou resistir, gente. Vou ter que comer esse bolo aqui, porque ele é... Gente, se você for para o Nordeste, Recife, e agora a gente sabe que João Pessoa encontra também, você tem que experimentar esse bolo aqui, porque ele é... Só que esse mínimo pedacinho, esse simples pedacinho aqui que eu tô comendo, deve ter quase 200 calorias, né? Eu acho que, sem dúvida, fora os bolos confeitados e recheados que eu amo também, esse daqui é um dos bolos mais gostosos que eu já comi na minha vida. Rinaldo, Drica, vocês não fazem ideia do quanto tô feliz de estar comendo esse pedacinho de bolo. Hum.
mesmo, porque a minha dieta já vai estar aqui com uns 18 dias já de dieta que eu tô. Eu não comi mais doce. Esse aqui é o meu primeiro pedacinho de doce que eu tô comendo. E não comi, eu tenho dois prestígios ali. Eles olham pra mim ali, mas graças a Deus eu não tô sentindo aquela compulsão, sabe, gente? Porque quando você começa uma dieta, você fica desesperado, né? O que me deu outro dia que deu uma compulsão em mim que acabei fazendo foi que eu comprei uma marmita de arroz, feijão, farofa, batata frita e frango grelhado. Comi em 2 dias a marmita. Então, quer dizer, também foi ali uma saída de um deslize que eu tive, mas não foi nada tão fora ali do que talvez até a própria nutricionista previa que eu ia ter mais deslizes, né? E acabei que nesses 18 dias, que hoje acho que é o 18º dia que eu tô fazendo a dieta, e eu não tive deslize nenhum. Os prestígios, eles vieram de lá do outro apartamento comigo. Então eu tô firme na minha, dessa vez eu tô firme mesmo. Talvez pelo fato de estar aqui bem perto do mercado municipal, então eu compro ali verduras e frutas. Na verdade, nem muita fruta eu tô comendo. Tô comendo abacate, figo e mirtilo. São as frutas que eu tô comendo, que são bem pouco calóricas, né? Então eu tô comendo essas frutas. Mas fora isso, é verdura, ovo e peito de frango, gente, da minha dieta. E hoje que eu tô saindo da dieta aqui comendo esse pedaço de bolo. Eu realmente não resisti. Agora o que eu faço? Eu congelo naquele outro pedaço, já cortadinho, que daqui uma semana e meia, congeladinho, é só tirar, deixa ele fora da geladeira e você tem ali o bolo fresquinho para você comer. E eu não corro o risco também de ter a compulsão de querer comer tudo ali na hora, né? Quando dá um negócio, você quer comer tudo de uma vez, né? Então vou congelar ele. Rinaldo, mais uma vez, Adriana, vocês são dois fofos, muito obrigada pelo carinho, né, de estar mandando para mim aí do Nordeste, me sentir de novo em João Pessoa, nessa cidade fantástica aí que eu amo. Até no último vídeo que eu fiz ali do Parque Tanguá, eu conversei com um mocinho de João Pessoa, também o Felipe. Uma graça de menino, também trabalha com parte digital, assim, então a gente ficou conversando bastante tempo ali. Ele é uma graça. Felipe, se você se inscreveu no meu canal, deixa um oizinho aqui pra mim, tá legal? Bom, gente, então agora eu vou lá congelar ali o meu bolo, né? Deixar tudo organizadinho, terminar de limpar a loucinha, pra vocês viram que é pouca coisa que eu sujo, porque cozinhar um ovo e tal. E agora também vou fazer um chá, que a nutricionista falou pra eu tomar depois do almoço, quentinho. Que é um chá de espinheira santa. Na verdade, eu já tinha comprado a espinheira santa lá, já no outro apartamento, pra ver se cicatriza aqui minha gastrite, né? Que eu tava comendo muita coisa irregular, tudo, e acabei ficando com uma gastrite aí. E acabei comprando a espinheira santa, e acabou que ela também indicou pra eu tomar depois do almoço. Então agora eu faço meu chazinho, e depois só vou comer lá pelas 3 horas da tarde, que eu faço um lanchinho, ou um pedacinho de abacate, ou um suquinho de abacate com leite de amêndoa, porque também sou intolerante à lactose, então não posso tomar leite de vaca, né? Então essas comidinhas que eu tô fazendo aqui, na medida que eu for melhorando aí no meu peso, tudo, eu venho trazer pra vocês se tá resolvendo ou não, porque faz muito pouco tempo, né? Faz só 18 dias aí que eu tô fazendo na verdade não é uma dieta, né, gente? É uma reeducação alimentar, colocando, tirando os carboidratos ruins, colocando aí coisas melhores, mais saudáveis, né? Tanto para a saúde, né? Para baixar colesterol, tudo, que para variar tá alto, né? Como também ver se eu emagreço um pouco, porque realmente eu tô com muitos quilos, né? Acima do peso. Eu tô com 10 quilos aí do meu peso. Mas eu acredito que essa semana aqui já deu pra dar uma emagrecidinha. Depois eu mostro pra vocês aí a balança, tá bom? Ó, gente, aí eu coloquei ele assim, ó, separadinho. Quando eles congelarem, aí eu fecho o saquinho. Agora eu deixo o saquinho assim, só meio entreaberto, né? Pra congelar o bolo, ó. Tá vendo? E aí ele já fica congeladinho em pedacinhos. Esses pedaços aqui acabaram ficando até meio grande, mas depois eu corto ele em dois, dá pra eu comer eles tranquilos. Aí vou deixar ele congelar, então.